Já tentou imaginar um mundo sem computadores? Hoje, quaisquer cálculos podem ser facilmente realizados com o auxílio de um computador portátil. Mas mesmo antes havia cálculos indispensáveis, como é que se fazia? Nos anos 1980, as pessoas usavam uma calculadora. Isto era então uma tecnologia emergente. Mas mesmo antes disso, e durante a maior parte do século XX, as pessoas usavam uma régua de cálculo. Os primeiros instrumentos deste tipo surgiram na Grã-Bretanha, pouco depois de 1600. E antes de tomarem a forma da régua, os instrumentos eram discos. E foi também neste formato que o instrumento, mal tinha surgido em Londres, chegou a Portugal. Aqui pode ver-se um destes instrumentos, na sua forma primordial. Dos instrumentos deste tipo, desta configuração, sobrevivem apenas 7 no mundo inteiro. Este disco de latão, fino e cuidadosamente gravado, é perfeitamente redondo. Tem 2 réguas articuladas no centro, unidas numa charneira. Estes 2 braços foram concebidos para poderem ser ajustados com precisão sobre os números das várias escalas. Vamos ver como é que funciona. Este instrumento chamava-se círculos de proporção, porque contém uma série de círculos concêntricos, todos graduados de forma logarítmica. E logaritmo combina 2 palavras gregas, significando números proporcionais. Os círculos de proporção permitiam efetuar cálculos com grandes números. Por exemplo, multiplicar rapidamente números enormes ou extrair raízes quadradas ou cúbicas. Ou ainda, elevar qualquer número à 3ª, 4ª, 5ª potência, etc. Entre as muitas escalas, apenas um círculo está dividido uniformemente. No braço da régua, lê-se a etiqueta E. Isso significa igual. O círculo logo em frente tem a etiqueta N, para indicar números. E sobre esta escala, os números estão espaçados de forma muito subtil, como vamos ver. Na sua posição atual, os 2 braços indicam, no círculo N, os números 2.2 e 4.6. A cada uma destas posições corresponde também um número no círculo E, 0.342 e 0.662. Mas quando o instrumento estava em uso, os braços podiam ser girados de forma independente e a ser ajustados a qualquer posição. Repara que a escala do círculo N não parte de 0, vai de 1 até 10. E desta vez, a graduação é totalmente não linear. Ela é logarítmica, isto é, o espaçamento das unidades subsequentes é cada vez menor. Vamos supor que você faz hoje 19 anos e gostaria de saber quantos dias já viveu desde o seu nascimento. É fácil. Tem que multiplicar 19 por 365 dias. Veja como fazer. Ponha o primeiro braço na posição 1 do círculo N e o segundo braço no 19. Vá à procura do 19, subindo a escala até 10 e imagine que, a partir daí, a percorrer a escala a segunda volta, ela chegará até 100. Portanto, coloca o segundo braço no 1.9 para 19. Gira os 2 braços em conjunto, sem alterar a abertura entre eles, de forma a posicionar o primeiro braço nos 365. Representado na escala como 3.65. O resultado da multiplicação aparecerá logo na posição do segundo braço, 6.94.
Este número deve ser lido como milhares, visto que os números multiplicados eram dezenas e centenas. Portanto, 6.940 dias. A escala não fornece o número exato de dias, 6.936. Mas imagina que era preciso adicionar 4 dias, um para cada ano bissexto da sua vida. Usando o círculo N, é possível também resolver questões ainda mais difíceis. Suponha que tem 4.600 euros no seu milheiro. Quanto é que este dinheiro valerá daqui 32 anos? Imaginemos que perde 2,1% do seu valor cada ano devido à inflação. Encerra então o segmento de 100 a 102,1 entre os dois braços no círculo N e verifica a que é que corresponde no círculo E. É cerca de 0,1. Agora, multiplica 0,1 por 32. É fácil. É 3,2. Abra então os braços para abranger de 0 a 3,2 no círculo E. Feito isto, roda agora os dois braços em conjunto, sem alterar a abertura entre eles, de maneira a que o segundo braço fica na quantia da sua fortuna, em 4.600 euros, representado na escala por 4.6. O primeiro braço está agora a indicar o valor que sobrar depois destes anos todos, 2.200 euros, ou seja, nem metade do que tinha antes. Bom, parece que é melhor não guardar este dinheiro no milheiro, mas sim gastá-lo em algo que valoriza. Para os que gostam de matemática, a operação que acabamos de realizar corresponde a elevar o rácio 100 para 102,1 à 32ª potência. E mais uma vez, o instrumento não oferece um resultado exato até ao último algarismo, mas obtém-se uma aproximação excelente ao resultado correto. E isto com poucos gestos simples. Há mais escalas neste instrumento. Estes contêm os valores das funções trigonométricas do seno e de tangente. São etiquetadas S e T. Estas foram muito importantes na época, porque os cálculos mais frequentes, quer na astronomia, quer na navegação, envolviam multiplicação ou divisão de senos ou tangentes. Graças ao instrumento, estas operações reduziam-se a um mero balé de dedos, escalas e braços. No instrumento dos círculos de proporção estavam incluídas outras escalas. Estas tinham a ver com astronomia e medida do tempo. Aqui pode ver uma escala de calendário com a indicação de uma série de estrelas brilhantes. Esta escala permite saber a hora à noite. No reverso, há mais um instrumento. O desenho corresponde a um relógio de sol horizontal, com escalas que contêm muita informação sobre a posição do sol ao longo do ano. Este relógio de sol foi concebido para uma latitude geográfica específica, de 54,5 graus norte, correspondente a Newcastle, no norte da Inglaterra. E isto é indicativo da origem deste objeto. Este instrumento específico foi certamente feito para alguém de Newcastle. O relógio de sol só podia funcionar para aquela latitude. Acresce como perito consegue, pelo estilo do artesão, identificar a oficina específica em Londres, onde foi feito, a do mestre Elias Allen, por volta de 1630, de onde provém a maioria dos 7 instrumentos deste tipo que estão preservados. Estes círculos de proporção eram objetos não apenas complexos, mas também muito caros. Só pessoas com fortuna e educação matemática os quereriam adquirir.
A produção era laboriosa e o latão uma matéria cara, e por isso não foram produzidos em quantidade. Mesmo assim, o fabricante Elias Allen produziu vários destes instrumentos. Um deles, assinado por um aprendiz de Allen, Richard Davenport, também foi preservado. O surgimento dos círculos de proporção envolveu alguma controvérsia. O inventor do instrumento foi William Oughtred, um tutor de matemática dos arredores de Londres. Ele conversou sobre o conceito deste instrumento com o dito fabricante de instrumentos, Allen. Um outro matemático viu um esboço do instrumento na oficina dele e apressou-se a fazer uma publicação impressa da invenção com uma patente real em seu nome, Richard Delamain. Este homem ambicioso ainda criou um nome muito original para o instrumento, gramelogia. Mais tarde, um aluno do verdadeiro inventor, William Forster, publicou a versão original do instrumento em 1632, com instruções para o seu uso. O livro continha também um ataque feroz contra Delamain por se ter apoderado da ideia do instrumento. Poucos anos depois destes acontecimentos, os instrumentos tornaram-se conhecidos em Lisboa. Um lente de matemática do Colégio Jesuíta de Lisboa escreveu um tratado sobre trigonometria logarítmica e outro sobre vários tipos de instrumentos aritméticos, entre os quais os círculos de proporção de Oughtred, que ele designou, ironia do destino, gramelogia. O nome deste jesuíta notável era Ignaz Stafford, natural da Inglaterra. O seu tratado data de 1638, apenas 6 anos depois de Forster ter publicado o seu. A carreira de Stafford em Lisboa, durante o período filipino, foi fulgurante, tendo chegado a confessor de vice-rei do Brasil, o Marquês de Montalbão. Será que foi através de Stafford que este exemplar dos círculos veio para Portugal? Sabe-se que após a morte de Stafford em 1642, houve uma disputa acerca da herança dos vários instrumentos do matemático. Não sabemos se os círculos faziam parte deste lote. O que sabemos é que 3 séculos mais tarde, depois de abolida a monarquia em Portugal, quando foi feito o arrolamento dos móveis do Paço da Ajuda, em 1912, este instrumento encontrava-se entre vários outros instrumentos preciosos guardados numa caixa. Depois das coleções reais, passou a ser propriedade da República Portuguesa. Nos anos 1950, o então diretor do Palácio da Ajuda, sem os identificar, cedeu vários destes instrumentos a uma escola secundária. Em 1992, este círculo de proporção foi depositado no MUNAC, onde, em 1999, o eminente perito em instrumentos científicos, Gerard Turner, identificou a peça como um dos círculos de proporção extremamente raros.